pegar aqui super. Olha. Estamos entrando. Beleza? Vamos ver, vou tirar. Ó. Vou ficar em silêncio pra não se atrapalhar, tá? Entramos. Qual que eu vou fazer muito feio? Justo hoje tem uma fila de... Não fala nada. Assim... Deixa o like, tá? Inscreva-se no meu canal. Para quem não sabe, vocês também podem colocar nos comentários. Eu vou levar aqui pra gente, tá? Os tobogãs. Encerrar o vídeo, né? Já deu tempo, né? Pode encerrar. Tchau, galerinha. Fica com a câmera pra ele. Já vou encerrar. E deixa o joinha.